Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal, sou Tony Luiz. Vou mostrar para vocês aqui uma festa de reis. Hoje é um sabadão, eu estou aqui na festa que a gente está fazendo uma tutu aqui. Deixa eu ver. Aqui tinha uma outra coisa aqui que a gente já cozinhou já. É, carne, macarrão com frango. Frango, macarrão, batata com carne, tudo aqui fora. Bom, o que nós fez aí hoje? Oi lá, gente. Macarrão com batata. Não, batata com carne e frango com macarrão. Tutu e a carne de porco, tudo aqui nessas trempe aqui, as trempe antiga, antiguerno. Pra quem não conhece, aqui é bom tá vendo. É, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui agora, dá um panorama aqui, pra vocês verem como é que é a chácara aqui. Tá cheio de cavalo aí, aqui. Dá uma volta aí, vem. Dá um giro pra vocês verem como é que é aqui, né? Cheio de pessoal aí, os cavalos aí, o leão de reis chegando aí. Eu vou virar a câmera aqui. Não tava gravando? Hã? Não tava gravando. Ô Ben, você mostra as trempe. Fala que é o texto dos porcos ontem. Então, pessoal, aqui, ó. Iniciou ontem. Essa aqui é a comida mineira, né? É o tutu, né? É. Então, aqui, como é pra muita gente, então tem que ser um tacho assim, né? Não, já. Esse aqui já é o terceiro. É o terceiro já? Esse aqui? É. O terceiro tacho de feijoada. Feijoada não, de. Tutu. E lá pra dentro já fez. Já tem macarrão, tem um monte de coisa pra dentro lá. Foi cozinhado aqui nessas outras tempos. Frango com macarrão, carne com batata. Aqui está o Zezinho, que é o amigo nosso, que ele ajudou aqui a cozinhar as coisas aqui. Lá dentro, lá na sede, tem pessoal cozinhando lá dentro também, terminando o almoço, fazendo almoço lá. Tem macarrão. Ontem mataram dois porcos aqui, né? E frango, bastante, e galinha, né? 20 quilos de frango. 20 quilos de frango. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, gente, é os cavalos aí, tá vendo? O pessoal da cavalaria aí veio ali, ó. Teve cavalgada. Cavalgada, né? É. O pessoal da cavalgada veio aí, ó. Acompanhar a festa de reis aí. Então tem bastante aqui, tem um pouco lá de fora, tem até uma carrocinha ali invocada ali com sinalização. A outra foi embora? Aqui tem mais cavalo aqui, ó. A gente tá bem debaixo de um pé de manga aqui, ó. E aqui, ó, essa chácara aqui é uma chácara situada aqui nas margens da mata do Ipê, aqui em Uberaba, Minas Gerais. Tem umas galinhas ali do outro lado ali, ó. Depois eu mostro pra vocês lá do outro lado. Tá? Keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you to come.